Europa Oriental. Benedict, é verdade? Ah, acharam o garoto? Sim. Aqui não é seguro para ele. Tolice, estamos numa fortaleza. Com todos os recursos da ordem à nossa disposição. Com todo respeito, Benedict, o demônio quer esse menino. Só existe um lugar seguro, é o santuário. O motoqueiro deve levá-lo. Você gosta de um bom vinho, Morro. Em poucos dias, o solstício de inverno passará e chegará a hora da profecia. Depois, o menino não será mais útil. Quando chegar esse momento, irmão, vocês já estarão mortos. Nossa conversa está encerrada. Cadê eles? Não, não, não. Piedade, senhor. Cala essa boca! Ele não sabe o que fazem. Perfeito. Esse cara. Vou matar ele.